Boa tarde, somos a Escola Makiguchi, estamos ao retorno do nosso ciclo de palestra para o dia de hoje, com a nossa palestra sobre distúrbio tiroidiano. Nós temos o professor Dr. Hélio Rodrigues, graduado em Biomedicina pela Universidade Metodista de São Paulo, mestre em Ciências e Saúde pela Faculdade de Ciências Médicas da Santa Casa, doutorado em Ciências da Saúde pela Faculdade de Ciências Médicas de Santa Casa, experiência na área de farmacologia, com ênfase em neuropsicofarmacologia e nanobiotecnologia. PhD pelo Instituto do Cérebro Hospital Israelita Albert Einstein e docente da Escola Profissionalizante Escola Makiguchi de Educação Profissional e Saúde Pública, professor Makiguchi. É biomédico, Laboratório de Análise Clínica do Instituto do Câncer Arnaldo Vieira de Carvalho. Então, com vocês, o professor Dr. Hélio. Fiquem à vontade, professor, a casa é sua. Só um minutinho, Daniel, que eu estou tentando compartilhar aqui a tela. Tinha entrado, mas não tinha entrado tudo. Vamos lá, tela cheia. Aqui, janela. Entrou. Aí, agora a gente veio. Ok. Perfeito, professor. Perfeito. Com vocês, o professor Hélio. Pessoal, boa tarde, tudo bem? Eu peço desculpas aí pelo atraso, enfim, mas vamos compensar com o nosso bate-papo, enfim, vai dar tempo de nós cumprirmos e falarmos sobre tudo que é necessário. Eu queria aproveitar para pedir a todos que tiverem dúvida ao longo da palestra que já façam as perguntas, a gente vai responder também no final, mas que façam as perguntas aqui, podem ir falando no chat, que eu vou olhando e à medida que nós vamos avançando aqui com a abordagem, você está com. A Viviane disse que está congelado. Enfim, eu acho que é mesmo um ajuste aí a partir da transmissão. E aí, eu já vou respondendo, porque às vezes no time, né, naquele momento que eu estou abordando o assunto, surge o questionamento, fica mais fácil. Tá bom? Senão, no final, a gente também responde as dúvidas que sobrarem. Então, eu queria agradecer mais uma vez à escola, né? Apesar de eu ser professor na casa e, obviamente, hoje estaria ministrando aula, mas ter a oportunidade de falar para um número maior de alunos, colegas, enfim, sobre um tema que, obviamente, é relevante, é sempre importante não só para a escola, mas para mim também. Qual que é a importância do tema que nós vamos abordar, né? Distúrbios da tireoide? Se a gente considerar do ponto de vista epidemiológico, a incidência, né, de problemas da tireoide é bem elevada no mundo. Se a gente pensar que cerca de 1,6 bilhão de pessoas podem ter algum tipo de distúrbio da tireoide ao longo da vida e que pelo menos uma em cada 8 mulheres terá esse tipo de problema, é algo que a gente, principalmente nas avaliações de rotina, tem que considerar, principalmente porque a avaliação laboratorial e também a avaliação clínica hoje são relativamente simples e frequentes. A gente sabe que não é realidade, às vezes, para todo mundo, mas, de repente, um bate-papo ou um contato já com uma abordagem direta em relação a isso junto ao médico, principalmente com esclarecimento acerca de algumas perguntas que devem ser feitas, podem ajudar bastante. Se a gente olhar para a realidade aqui do Brasil, estima-se, né, que 15% da população acima de 45 anos sofre de problemas da tireoide, e principalmente isto se relaciona a quadros de hipotireoidismo, a maior incidência é mesmo de quadro de hipotireoidismo, e quando a gente olha, né, comparando população masculina e feminina, a gente tem essa incidência em cerca de 3% dos homens e 15% entre as mulheres. Ou seja, um homem a cada, né, a cada 5 mulheres, um homem tem o problema de tireoide, principalmente como hipotireoidismo, é um quadro muito mais incidente entre as mulheres, por uma série de questões,
muitas delas a gente vai abordar aqui juntos, e que estão relacionadas a algumas mudanças que a mulher vai tendo ao longo da vida, principalmente junto ao seu perfil hormonal. É, algumas pessoas estão dizendo que está parada. A Deia Lemos disse que na UBS não pede ultrassom da tireoide. Deia, na verdade, assim, tem que haver alguma suspeita clínica ou laboratorial para que se justifique a solicitação do exame. E a Paula perguntou se o câncer de tireoide é mais comum em mulheres ou em homens. Na verdade, o câncer de tireoide ele tanto pode incidir em homens como mulheres, tem uma tendência maior entre as mulheres, principalmente quando a gente fala de alguns tumores, não só os malignos, mas benignos, que são hipersecretores de hormônio, e que podem ser aí a causa do hipertireoidismo em alguns casos. Aí perguntou se a tireoide é hereditária. Priscila, depois nós vamos falar um pouco a respeito. E eu só queria que vocês me confirmassem se o áudio está bom e se a imagem também, né, os slides, enfim, aqui. Talvez alguns tenham dificuldade por uma questão de conexão. Bom, então a finalidade da palestra é conscientizar o que está participando desse ciclo, né, sobre a importância da tireoide. Também abordar os principais distúrbios da tireoide e conscientizar a todos sobre a importância do diagnóstico clínico laboratorial. Eu chamo isso de binômio, não dá para desvincular um do outro. É bem verdade que, às vezes, o diagnóstico se estabelece primeiro por uma abordagem laboratorial e depois a confirmação pelo aspecto clínico, mas não é incomum, geralmente é o que acontece na rotina, o paciente procurar o médico justamente pelas queixas clínicas, né, sinais e sintomas em relação a alterações da tireoide. E aí eu queria começar com vocês fazendo uma pergunta, né, que eu queria que vocês participassem de fato. O que é a tireoide? Aliás, melhor dizendo, você tem tireoide? Então, quem acredita que tem tireoide, quem também acredita que não tem, por favor, coloque aqui. Gostaria de saber quem se tem que terapia difusa, precisa tomar medicamento. Eu não entendi, Sheila. Está travando muito para a Joyce, pode ser aí a questão da... A Edilane diz que tem, a Vânia diz que acha que não tem tireoide. Se a imagem estiver ruim, dá para arrumar na configuração do celular tela cheia. Ah, ok, orientação aqui. Muita gente dizendo que não tem e outras pessoas dizendo que sim. A Bela Kids 2 diz que não tem tireoide. O Marcos Antônio diz que acredita que todos nós temos, porém alguns desenvolvem. Ok, então vamos lá. Para esclarecer a questão, né, se nós temos ou não tireoide, eu gosto de contar uma história. Algumas pessoas aqui talvez não tenham sido capazes de opinar. Eu não tenho tireoide, a Vanessa Jatobá. Sim, a X-Girl Evolution disse que não sabe. Então vamos lá, eu gosto de contar uma história que me marcou bastante e, inclusive, me fez ter medo de ter tireoide durante muito tempo. Eu fui criado, boa parte da minha infância e adolescência, eu passei em Minas. E eu tinha um irmão mais novo que tinha uma madrinha, que de vez em quando ia em casa e mamãe sempre fazia uns bolos, não tão bonitos como esse, tinha que pegar uma imagem para ilustrar. E toda vez que ela chegava lá, Minas é uma condição comum, hoje menos, mas naquela época as crianças só podiam comer depois que os adultos comessem. Então, essa comadre da minha mãe chegava, minha mãe oferecia bolo e ela, acho que talvez naquela cerimônia, um pouco sem jeito, né, em função de ter chegado, tá ali um pouco ainda constrangida, ela falava, ah, não, comadre, não vou comer. Minha mãe insistia, ela dizia, olha, eu não vou comer, comadre, porque eu tenho tireoide. Aí eu olhava para o meu irmão mais novo, falava, nossa, né, deve ser péssimo ter tireoide, porque as pessoas que têm tireoide não podem comer bolo, por exemplo. E aí, passada a cerimônia da chegada,
passava alguns minutos, ela aceitava o bolo, uma fatia, duas, três fatias, e se a gente não andasse logo, ficava sem o bolo, né? Depois, estudando, me tornando profissional da área da saúde, eu fui entender que todos nós temos tireoide. Isso é um fato. Então, que não há problema nenhum em ter tireoide. É uma glândula presente na base da região cervical, etc. E que o problema está em se a tireoide funciona de mais ou de menos. E aí, depois, eu fui entender que, no caso dela, ao que tudo indica, depois disso não tive mais contato, já adulto, não tive mais contato, ao que tudo indica, parece que a tireoide dela não funcionava adequadamente. Mas eu acho que o problema do sobrepeso que ali ela também tinha não era só da questão do hipotireoidismo, né, em questão, e sim das generosas fatias de bolo que ela comia. Então, eu passei a infância e parte da adolescência acreditando que ter tireoide era péssimo, e depois que eu comecei a entender que ter tireoide é uma condição comum a todos e quando ela funciona de mais ou de menos, que é o problema. Então, eu gosto de contar essa história porque é uma pergunta que muitas vezes as pessoas se fazem, né? Olha, e aí, eu tenho tireoide ou não tenho? Todos têm, só que em alguns casos ela funciona de mais ou funciona de menos. Qual que é o melhor, funcionar de mais ou de menos? Não, o ideal é ela funcionar adequadamente, ok? Eu não tive a intenção de ser engraçado, seu Drauzio Varella. Na verdade, só queria contar uma história para ilustrar que esta dúvida permeia, né, o imaginário de muita gente. Bom, boa tarde aos que estão chegando. Aí a Sara, sim, e descobri que estou com nódulos. A gente vai falar a respeito. Então, vamos lá. Boa tarde a todos. Vamos chegando. Então, a tireoide é uma glândula, né? Uma glândula localizada na região anterior, né, cervical. Ela tem esse formato de asas de borboleta, e essas duas asas são unidas por essa estrutura que a gente chama de istmo. É uma glândula que tem uma característica muito particular, porque é uma glândula que a gente chama de glândula endócrina do tipo folicular. Então, essas saliências que vocês estão vendo, imagine como uma série de esferas empilhadas, e, né, agrupadas ali, dentro dessas esferas é que é produzido e armazenado temporariamente o hormônio. Se nós olharmos posteriormente a glândula tireoide, há uma relação desta glândula com outros dois pares de glândula, que são as chamadas glândulas paratireoide, que recebem este nome em função da sua relação anatômica com a tireoide. São glândulas que produzem um hormônio, chamado de paratormônio, que é responsável por, junto com outros hormônios, controlar o metabolismo do cálcio no nosso organismo. Extremamente importante, não é o foco da nossa abordagem aqui, então não vou entrar em detalhe, ok? E aí é importante, né, como eu falei lá, é uma glândula do tipo endócrina. O que é uma glândula endócrina? É uma glândula que é diferente da exócrina, né, que são basicamente os dois tipos de glândula. Então, vamos pensar na glândula exócrina. Glândula exócrina é um tipo de tecido epitelial que é especializado na produção de secreção, ou seja, de uma substância que vai ser liberada em uma determinada estrutura. E aí, ele, quando é estimulado e produz essa secreção, ele libera geralmente uma superfície do epitélio. Vou pegar um exemplo de glândula exócrina. Glândula sudorípara, que produz suor. Então, ela está lá na pele, mais precisamente na derme, ela produz sua secreção e libera na superfície da pele. As glândulas salivares estão na cavidade oral, a gente nem sente essas glândulas, mas elas estão produzindo a sua secreção o tempo todo. Então, elas produzem e liberam essa secreção sempre para fora, por isso que é exócrina, exo para fora. E a glândula endócrina tem como característica produzir a secreção e liberar para dentro, mas para dentro de vasos sanguíneos para que ele possa ser distribuído. Então, o hormônio é produzido pela glândula e, em seguida, esse hormônio, quando secretado, ele é liberado em vasos sanguíneos e aí vai agir em tecidos ou células que tenham receptores para que esse hormônio possa estimular ou possa interagir. Uma outra característica das glândulas endócrinas é porque elas podem ser de dois tipos,
foliculares, como é o caso da tireoide, um grande exemplo disso, ou seja, elas têm uma estrutura em que as células se organizam em esferas, né, para formar os folículos, e este hormônio é produzido e armazenado temporariamente. Isso que é importante em relação à tireoide, ela produz e armazena. E às vezes do armazenamento excessivo do pré-hormônio, que ainda não foi iodado, é que pode levar, por exemplo, ao desenvolvimento do bócio, que é o aumento do volume da região cervical. E um outro tipo de glândula, né, já que a gente está comentando que existe a folicular, existe a glândula endócrina do tipo cordonal, em que as células estão intercaladas, né, estão dispostas em cordões intercaladas por vasos sanguíneos. Ok? Aí temos algumas perguntas, apesar de tudo, difusa. Hélio, boa tarde. Minha pergunta é qual a diferença de tireoide externa e interna? Olha, eu não conheço tireoide interna e externa. O que a gente pode ter é alterações tireoidianas congênitas, a pessoa nasce com ela ou adquirida por alguma alteração decorrente da condição de vida, exposição a alguma, algum tipo de situação que possa prejudicar o funcionamento da tireoide. Talvez seja esta a pergunta. Se eu comer comida com trigo, me faz mal, pão, bolo, etc. Vânia, então possivelmente se deve ter intolerância ao glúten. E problemas da tireoide podem causar alterações mentais? Podem, e eu vou comentar a respeito disso, Marlene, um pouco adiante, ok? Então, essa glândula na a tireoide localizada na região cervical, como é uma glândula endócrina, ela tem uma rica vascularização para fazer, né, a drenagem do hormônio que é produzido pela glândula, e não são raros os casos em que há cirurgia na região cervical tem alguma manipulação que prejudica a vascularização da glândula e ela possa desenvolver algum tipo de alteração por isquemia, alguma coisa do gênero. Tá? A Amanda diz que a imagem está ruim. Eu acho que talvez seja o formato como você está vendo aí no celular. Bom, então, se nós abrirmos a glândula, né, se a gente for olhar em detalhe a glândula, o que nós vamos observar? Que basicamente é como se fosse um monte de esferas, então pensa nisso, um monte de bolas, todas elas grudadinhas, né, unidas por um tecido conjuntivo, e dentro dessas esferas, né, a parede dessas esferas são as células que compõem a estrutura da tireoide, e internamente nesses folículos a produção e armazenamento temporário do hormônio. Além desses folículos, entre essas estruturas esféricas, há um conjunto de células chamadas células parafoliculares, ou células claras, células C, também são conhecidas, e elas produzem um outro tipo de hormônio, que é um hormônio também que interfere no metabolismo do cálcio, que é a calcitonina, que é um hormônio que a gente chama de hipocalcemiante, ele contribui para que o cálcio seja estocado no tecido ósseo, então aquele excedente seja estocado. Arrumar a configuração de imagem, alguém está dando umas dicas aqui, gente. Seja estocado no tecido ósseo. Então, eu já queria aqui adiantar, quem faz tireoidectomia total, retira a glândula tireoide, mesmo que preserve as paratireoides, que hoje já tem cirurgiões, antigamente era quase que impossível, se não ouvia falar, hoje não, hoje os médicos cirurgiões conseguem, né, alguns têm já técnicas para preservação das paratireoides, mas haverá dificuldade de manter a quantidade de cálcio justamente pela deficiência da calcitonina, tá bom? Bom, em relação aos hormônios tireoidianos, como que eles são, né? Vamos falar um pouco sobre as características, como eles são sintetizados, a secreção, como se dá, e a ação desses hormônios tireoidianos, uma vez que eles chegam no tecido ou no conjunto de células que são alvo.
Bom, quando a gente fala de hormônio tiroidiano, os mais falados, sem sombra de dúvida, a forma mais falada é o chamado T4 e o T3. Qual a diferença entre os dois, né? Basicamente, o hormônio ele é composto, né, a estrutura hormonal deste hormônio ele é composto por um conjunto de aminoácidos, né, um aglomerado ali de aminoácidos forma uma proteína, que era tiroglobulina, e associado à tiroglobulina tem a adição de iodo. Então, a gente vai ter, na verdade, se houver na molécula 4 átomos de iodo, nós vamos chamar de tiroxina ou tetraiodotironina. E se tiver apenas 3 moléculas, 3 átomos de iodo, nós vamos chamar de triiodotironina ou T3, simplesmente. Então, basicamente, o que determina se é T4 ou T3 é a quantidade de iodo que tem na molécula, ok? Intolerância à lactose e glúten tem a ver com a tireoide, pelo organismo não metabolizar? Não. Geralmente são alterações da capacidade, né, digestiva ali, expressão de enzimas. No caso da lactose, há uma tendência mesmo, à medida que a gente vai ficando mais maduro, produzir menos. E no caso da intolerância ao glúten, algumas pessoas podem também desenvolver ao longo da vida e ficar sofrendo com isso. Então, T3 e T4 é esta a diferença, se tem 3 iodos ou 4. Bom, como que eles são produzidos? A produção do hormônio tiroidiano depende de iodo, iodo proveniente da dieta. Então, é importante que na nossa dieta haja sempre a oferta, né, o consumo de uma quantidade mínima, pelo menos 150 microgramas por dia, de iodo. E esse iodo, quando chega lá na célula folicular da tireoide, ele é captado e ele sofre a ação de uma enzima, que é a peroxidase, e esta enzima vai transformá-lo numa forma que pode ser associado a duas moléculas, uma que a gente chama de DIT e outra que a gente chama de MIT. Qual a diferença entre elas? Uma vai ter só um átomo de iodo e outra vai ter dois. Se eu associar uma molécula que tenha um iodo com outra que tem dois, eu vou formar T3. Então, MIT com DIT forma T3. E o dois DITs, ou seja, duas moléculas que tenham dois iodos, vão formar T4, porque aí eu vou ter 4 no final da composição, 4 átomos de iodo. Então, T3 e T4 é formado desta forma, desta maneira, lá nas células foliculares. E aí depois ele é externalizado e vai ser armazenado, né, temporariamente dentro dos folículos para que no momento oportuno ele possa ser secretado. Do total de hormônio que é produzido, 2/3, né, mais ou menos, é produzido na forma de T4, que não é o hormônio ativo, mas é a maior quantidade que é produzida. E um terço dele é produzido na forma de T3. Cerca de 80% dele vai ser transportado na circulação associada à TBG, que é uma proteína transportadora de tiroglobulina, ou do hormônio tiroidiano, e o restante pode ser transportado por outras proteínas, inclusive a albumina, e cerca de 1% vai ser transportado ou estará na forma livre, que é a forma que o hormônio pode agir. Então, quando o médico fala, olha, vamos fazer TSH e T4 livre, ele está medindo uma das formas do hormônio, aquela já livre, que representa menos de 1% do total. E aí, qual que é o problema? Este exame, por si só, permite entender se a pessoa tem alteração ou não? Eu vou provar para vocês hoje que não. Se eu não fizer um perfil que seja muito mais abrangente para olhar para esses hormônios, a grande chance de você ter alguns resultados absolutamente normais, apesar de alterações, seja morfológica, na forma da glândula, ou clínicas, como cansaço, no caso do hipotireoidismo, cansaço, fadiga e etc. Ok? E parte do iodo que não é absorvido, enfim, vai embora nas fezes. Ok? Tem uma pessoa que diz que não está conseguindo entender nada. Então, vamos lá, olha só.
Quando a gente fala de glândula, a gente está falando de uma estrutura do nosso organismo que é especializada em produzir algo. Glândula endócrina é especializada em produzir hormônios ou moléculas que se comportam, né, como hormônios e que vão agir em tecidos-alvo. O que, que eu estou explicando aqui? Como que o hormônio tiroidiano, que a gente popularmente conhece como T3 e T4, por que, que existem esses dois tipos e a importância deles? Tudo bem? Não sei, não tenho o seu nome aqui até para eu falar diretamente para você, mas basicamente é isso. Então, o que, que determina se é T3 e T4? Se na molécula vai ter 3 iodos, é T3, e se tem 4, é T4. Só que eles, quando são liberados na circulação, eles não estão livres para agir. Eles precisam estar ligados temporariamente a uma proteína que vai ajudar a transportá-los. Enquanto ele está ligado a essa proteína, ele não tem capacidade de agir, porque ele não sai do vaso sanguíneo e vai para o tecido. Então, é como se a gente tivesse dois estoques, um dentro da glândula e outro dentro do vaso, porque aquilo que está no vaso ligado à proteína não consegue exercer a sua ação. Tudo bem? E essa fração livre, que é esse pequeno percentual, é que consegue sair do vaso sanguíneo para o tecido e lá interagir com o receptor, que é o alvo dele, e aí sim conseguir agir no tecido-alvo. Tudo bem? Então, basicamente, quando ele chega naquele lugar que ele tem que agir, ele vai desenvolver as suas ações. Raika, na verdade, assim, tem alguns aspectos aqui que, para o público em geral, eu compreendo que seja um pouco mais chatinho. Eu diria que essa é a parte mais chata mesmo da apresentação, porque tem alguns detalhes que, de verdade, não é o que a gente ouve falar por aí. Geralmente, a gente só fala T3, T4 e acabou. E, no máximo, se a pessoa tem tireoide ou não. Mas eu espero que, até o final, montando todo esse quebra-cabeça, vai ficando mais fácil até de compreender os termos técnicos. Mas é importante trazê-los para que o assunto tenha um pouco mais de profundidade, tá bom? Então, em resumo, para que haja produção do hormônio, a gente precisa do iodo, ok? Sendo captado pelas células da tireoide, e aí depois, participando da composição da produção do T3 ou do T4, a gente tem a forma, né, pronta ali de um ou de outro, lembrando que o hormônio que vai agir propriamente dito é o T3. Isso sim eu queria que vocês guardassem, tá bom? Então o T4 precisa virar T3, precisa perder um iodo para poder agir. Então vamos lá. Após a cirurgia de tireoide, tenho que ficar dependente de medicamento para sempre? Então, vamos lá, Cecília. Eu até não gosto do termo dependente, né? Depois que você faz uma tireoidectomia, retira a glândula, faz a cirurgia para retirada da glândula, possivelmente por algum tumor ou algo do gênero, você vai ter que fazer a reposição do hormônio que não será mais produzido para que você mantenha a sua qualidade de vida. E fazer também exames periódicos para avaliar como que está esse processo de reposição. Então, você vai, na verdade, ficar para o resto da vida repondo aquilo que seu organismo não produz mais, mas era necessário para que você não tivesse problemas maiores, como, por exemplo, um tumor. Tem nódulos na tireoide que precisa fazer cirurgia? Alguns sim, quando há a indicação cirúrgica, porque trata-se de um problema, de um tumor maligno. Aí tem que se retirar, porque, né, tumor maligno tem risco de metástase, ele vai crescendo e comprimindo outros órgãos ali. Como funciona o tratamento com iodoterapia após retirar o nódulo maligno na tireoide? Qual a probabilidade de cura do câncer na tireoide? Eu vou falar disso um pouco adiante. Quem tem tireoidopatia difusa precisa tomar medicação? Então, se for relacionado, Sheila, à doença autoimune, que depois eu vou falar, e os hormônios estiverem reduzidos, vai ter que tomar, sim. Tô sem sinal, tireoide é um tumor? Então, lá, Duda, tireoide é uma glândula, é um tecido que é especializado em produção de hormônio,
que pode, né, desenvolver, dependendo da alteração aí, algum tipo de alteração tumoral. Pode haver o desenvolvimento de um tumor. Tudo bem? O câncer pode voltar depois da cirurgia? Bom, se você, se eu tiver tido a tireoidectomia total, pelo menos na tireoide, não. O que pode acontecer é células daquele tecido já terem migrado para outro lugar, aí formando o que a gente chama de metástase, ou na ressecção, na retirada que foi feita, ter ficado naquele local alguma coisa. Por isso que, geralmente, o procedimento cirúrgico é feito com uma margem de segurança para que se tenha certeza que tudo foi retirado. Ok? Bom, quais são os estímulos que contribuem para a produção desse hormônio? Então, vamos lá. A tireoide é uma glândula localizada na região cervical que produz o hormônio T3 e T4. Bom, mas qual é o sinal? Como que ocorre o estímulo para ela fazer isso? Para que ela possa fazer isso, duas outras estruturas que estão lá dentro, né, da caixa craniana, mais uma próxima do cérebro, outra faz parte do tecido nervoso central, precisam produzir algumas secreções para que aí a glândula seja estimulada. Então, tem uma parte lá no cérebro, bem na base, bem na porção inferior do cérebro, chamado de hipotálamo. Essa estrutura produz um hormônio chamado de TRH. Embora a gente chame de hormônio, ele tem quase que uma característica de fator estimulante muito próximo ali, né? E aí ele age nessa glândula que eu acho que todo mundo já deve ter ouvido falar, ou talvez na forma de glândula pineal ou glândula pituitária também, ou hipófise. Essa glândula tem um conjunto de células que, quando tem estimulação por esse TRH, vai começar a produzir o TSH. E o TSH vai circulando até chegar na tireoide. Quando ele chega na tireoide, ele faz com que a tireoide libere, né, promova a liberação de T3 e T4. Então, veja, para a produção de T3 e T4, há necessidade do hipotálamo produzir TRH, liberar esse TRH, promover a estimulação da hipófise, e a hipófise, por sua vez, é quem produz o TSH para estimular a tireoide. Então, um depende do outro. Ok? Se não tiver TRH, não tem TSH, não tem T3 e T4. E se houver, por exemplo, um problema na glândula, apesar de ter liberação de TSH, o TSH está estimulando, o T3 e T4 não será produzido porque a glândula não vai responder, né? Enfim, acaba não produzindo esse hormônio. Para quem fez a retirada da glândula tireoide, por exemplo, o que vai acabar acontecendo? Ele vai ter TSH, o TSH dele, se não for feita a minha reposição, vai aumentar, mas quando ele começa a fazer a reposição, né, o tratamento que tem que fazer logo após a cirurgia, todos os outros acabam se equilibrando. Então, não vai ter alteração de TSH nem de TRH se tiver sido feita a reposição adequada. Ok. Tireoidopatia difusa, na verdade, é o seguinte. Patia quer dizer doença, né? Alteração. E por que fala-se difusa? É porque toda a tireoide está comprometida com aquele quadro. Que se for, por exemplo, por falta, sei lá, de iodo, então vai ter o bócio. Se for uma doença autoimune, vai ter, por exemplo, inflamação na glândula como um todo, ela não funciona direito. Tireoide tem alguma restrição alimentar? Vai depender, por exemplo, do que a gente está falando, né? Então, por exemplo, se a pessoa tem um bócio, uma alteração, né, da tireoide por falta de iodo, ele, por exemplo, vai ter que, inclusive, aumentar a ingesta de alimentos que sejam fonte de iodo. Bom, então só para a gente consolidar isso, né? Para a glândula tireoide funcionar, dependência de TSH. Quem produz TSH? Hipófise. E aí a hipófise, quando produz TSH, estimula a tireoide a produzir T3 e T4. Só que aí, quando esses hormônios começam a aumentar, a elevação deles bloqueia o TSH.
Então, o que, que né, na fisiologia a gente chama isso? De como que a gente chama? A gente chama de feedback negativo, que é o quê? Para não ter muito hormônio T3 e T4, tanto a hipófise como o hipotálamo, que são aquelas duas estruturas que estão lá dentro da caixa craniana, né, uma próxima ao cérebro, outra pertencente à estrutura do sistema nervoso central, eles acabam diminuindo a produção. Aí começa a diminuir porque não tem estimulação. Começou a diminuir, eles voltam, não vai ter mais a inibição por T3 e T4, eles voltam a liberar TRH, TSH e começa tudo de novo. Então, é um círculo, né? Aumentou muito, inibe, diminuiu, volta a secretar. Para a gente sempre manter o que a gente chama de estágio de normalidade, ok? Com a tireoide alterada, pode influenciar na glicemia, podendo levar a diabetes, principalmente por mudança na capacidade metabólica, Kleber Nilsson, porque o metabolismo diminui a sua capacidade de eficiência, principalmente, e aí com o metabolismo mais lento, também a gente tem menor consumo de energia, aumenta a quantidade de triglicérides geralmente no organismo, quantidade de insulina aumenta, e às vezes a pessoa com mais triglicérides armazenando mais gordura, porque tende a aumentar a massa, a quantidade de gordura no organismo, pode ter diabetes do tipo 2, aumento de triglicérides e de colesterol. Então, uma coisa vai levando a outra, a gente vai falar um pouco mais adiante a respeito disso também. Ok? Tranquilo até aqui, gente? Os que não estavam conseguindo entender, agora estão conseguindo se localizar, enfim. Eu também não tenho a pretensão de que ninguém saia daqui entendendo tudo sobre né, hormônio tireoidiano, etc., mas é importante destacar isso, porque isso acaba né, dividindo quem nunca ouviu falar desses aspectos, é totalmente leigo, às vezes com dúvida, inclusive, do que é a tireoide, se tem ou não, daqueles que, obviamente, vão conseguir discernir, olhar até para os seus exames e conseguir entender se, de fato, é uma alteração ou não. Eu vejo que tem muita gente aqui com dúvida a respeito, dado, inclusive, a incidência, tá bom? O Renato disse que está confuso. Confuso por quê, Renato? Da dificuldade mesmo de entender essa necessidade de um monte de hormônios para, no final das contas, a gente ter T3 e T4, que é basicamente isso. Eu dependo do bom funcionamento daquela estrutura que está lá no tecido nervoso, da glândula hipófise, né, que é aquela glândula que fica lá na base do cérebro, e também dependo do bom funcionamento da tireoide, seja para produzir uma quantidade normal e para que não haja excesso, por exemplo. Tudo bem? Joyce, geralmente as pessoas que têm hipertireoidismo podem ter problemas com sono, certo? Por gentileza, quais sintomas identificar tireoide? Eu vou falar um pouco mais adiante, Marlene, e pode haver alteração no... Só no T3? Pode. E eu vou falar um pouco adiante, Lília. Então, só para a gente consolidar essa parte de ação aqui... quando a gente fala de hormônio tireoidiano, o que a gente tem em maior quantidade no sangue é T4. Só que para ele agir, ele tem que se transformar em T3. Então, esse T4 que está na circulação, ele vai sofrer a ação de uma enzima, vai ser convertido em T3, vai perder um iodo para virar T3. E aí, quando ele chega na célula onde ele vai agir, seja no cérebro, seja no coração, seja qual tecido for, ele vai ter que agir promovendo uma mudança no núcleo daquela célula, para que aquela célula passe, por exemplo, a produzir mais proteína e aumente, no final das contas, o metabolismo. Então, se eu fosse definir, né, até para sendo bem simplista, qual é o principal papel do hormônio tireoidiano no nosso organismo? Aumento do metabolismo. Fazer com que as células funcionem melhor. Né? Com isso, óbvio, elas vão gastar mais energia. Por isso que quando a quantidade de hormônio, a glândula não funciona direito, geralmente acaba tendo uma mudança no metabolismo, no gasto de energia e etc. O problema é
geralmente o ganho de peso e às vezes essas alterações de colesterol, glicemia e etc. Tá bom? Bom, quais são as funções deste hormônio ou dos hormônios tiroidianos, né? De um modo geral, eles vão aumentar uma função na célula que é importantíssima para a manutenção do organismo, que a gente chama de transcrição gênica, ok? E isso é importante para que uma série de funções se desdobrem. Vão aumentar a atividade metabólica, então fazer com que o metabolismo, todo mundo fala, ah, meu metabolismo é lento, por isso que eu engordo. Ah. Se tiver problema de tireoide, pode haver mesmo essa explicação, mas geralmente não é. E quando a gente tem uma ativação maior, ou seja, tem muito hormônio tiroidiano chamado hipertiroidismo, o que a gente observa é a pessoa, né, expressar uma perda de peso importante. E aí qual que é a condição? Ah, é bom porque o sujeito fica magro? Não, tem uma série de outras consequências que são bem ruins. E aí quando a gente olha para esse aumento do metabolismo, tem alguns efeitos celulares, né? As mitocôndrias, todo mundo já deve ter ouvido falar que são... responsáveis pela respiração celular e produção de energia, elas aumentam a sua atividade. Então, vai produzir muito mais calor. Por isso que quem tem hipertiroidismo geralmente sente muito calor. E como quem tem hipotiroidismo está produzindo menos hormônio, ele não consegue aumentar a temperatura por esta medida, por exemplo, vai ter muito mais sensibilidade ao... vai ter muito mais sensibilidade ao frio. Então, uma das queixas que as pessoas têm que é de... Ah, eu sinto muito frio. Pode ser uma alteração da tireoide? Pode, infelizmente. Rouquidão por muitos dias pode ser um sinal de que a tireoide está desregulada? Na verdade, depois eu vou falar um pouco adiante, Paulo, a rouquidão pode ser um sinal de alteração da tireoide, mas porque geralmente há uma compressão. Se a situação está neste nível, geralmente ao palpar ou até visivelmente você consegue enxergar essa alteração lá, tá bom? A gente vai falar um pouco adiante. Como você percebe que tem tireoide? Se tem doença da tireoide, tem alguns aspectos clínicos que eu vou explicar e depois vai ficar um pouco mais claro tanto os sinais e sintomas como os achados laboratoriais. Só tem um tipo de tireoide? Eu acho que você deve estar perguntando se, Nina, né? Se só tem um tipo de alteração tireoide? Não, tem vários tipos de alteração. Agora, como glândula, só tem a tireoide, que, né, que é essa estrutura localizada na região cervical. E também tem efeitos no que a gente chama de metabolismo basal, que é aquele metabolismo, como o organismo funciona, mesmo quando a gente está descansando, ok? Não está fazendo nada. Outras funções, ele também pode alterar alguns aspectos da função respiratória, ou que a gente chama de ventilatória, tem efeitos sobre o sistema cardiovascular, daqui a pouco eu vou até contar um caso clínico aqui para vocês. No caso do coração, quando o hormônio está sendo produzido de forma adequada, ele contribui para a manutenção do que a gente chama de débito cardíaco, que é o funcionamento do sangue, do coração e a ejeção, né, o bombeamento do sangue. Frequência cardíaca, aumento da frequência cardíaca, manutenção da frequência cardíaca e inotropismo. Inotropismo é a força, o coração mantém a sua força de contração. E também vai contribuir para manter a pressão arterial de forma adequada, ok? Além de ter um efeito no trato gastrointestinal, promovendo um bom funcionamento. Pessoas que têm hipotireoidismo, por exemplo, tendem a ter dificuldade, sentir muito mais cansaço, por exemplo, com algumas atividades simples. Quem tem hipertireoidismo vai ter uma intoxicação por ter muito hormônio. Aí, ao contrário, ele vai sentir muita palpitação, desconforto importante, porque o coração fica super acelerado. E no caso do trato gastrointestinal, seja do intestino principalmente, o que a pessoa vai perceber? Quem tem hipo vai ter tendência à constipação. E quem tem hipertireoidismo pode ter diarreias frequentes. Então,
né? Se é um hormônio que ativa muito o metabolismo, quando ele funciona demais, ele acelera um monte de coisa, e quando há produção de menos, muitas coisas do nosso organismo fica lento. Dá para entender dessa forma? Então, se ele é responsável por manter o metabolismo sempre em alta, quando tem demais, acelera muito e vai causar também um monte de problema. E quando está muito baixo, também vai causar um sério de problemas por lentificar, por tornar mais lento algumas coisas. Pessoal que estava aí com dificuldade de compreender o que eu estava falando, agora a gente já começa a falar a mesma língua, está ficando mais tranquilo. Queria o feedback de vocês. Acho que tem aqui bastante gente. E o mais importante é que vocês compreendam. Se eu falar aqui 2 horas e não compreender nada, não adianta, tá bom? Bom, vamos falar um pouco de hipotireoidismo e de hipertireoidismo, né? Quais são as características, como a gente avalia, quais são os exames, as primeiras... para minha Marlene, misericórdia, professor, muita informação para minha cabeça, é assim mesmo. Se essa é a primeira vez que você está vendo, é assim. Da segunda, ou quando você começar a ouvir falar sobre essas coisas depois, com certeza muito do que eu estou falando aqui vai chegar para você, tá bom? Então vamos lá. Quando a gente fala de alterações da tireoide, independente de ser hiper ou hipo, quais são alguns sinais em que há alteração naquela glândula? Sinais clínicos, ou o que a pessoa pode sentir? Então ela pode sentir dor na região cervical, ela pode ter dispneia, que é alteração respiratória, dificuldade para respirar, porque se tiver ali tumor pode comprimir, ou se tiver bócio, né, que é o aumento do tamanho da glândula. Pode ter dificuldade para falar, que a gente chama de disfonia, e até dificuldade para deglutir. Mas é importante entender que não há possibilidade de se afirmar que se o indivíduo tem esses sintomas é porque é um problema da tireoide, aí tem que investigar. Eu quero chamar a atenção para esses sinais e sintomas por uma questão importante. O corpo fala com a gente o tempo todo. Então, quando você sabe que tem alguma condição em você que foge, que está diferente do que geralmente você expressa, é momento de procurar orientação ou acompanhamento médico. Não esperar aquilo ficar muito complicado. O problema, eu sei, às vezes é difícil, tem a questão do trabalho, tem a questão de agendar, etc. Mas aí qual que é o problema? Você vai postergando e aquilo que poderia ser tratado com uma abordagem mais simples, às vezes vai demandar uma intervenção, necessidade de intervenção muito maior. Tudo bem? A Raica Diniz diz que está entendendo melhor agora. Raica, ok? É um assunto fácil? Não é. Quando a gente fala de avaliação endócrina, falar de hormônio, não é fácil. Mas faz parte do nosso dia a dia, faz parte da nossa condição e é importante a gente compreender, ok? Eu posso controlar hipotireoidismo apenas com alimentação? Graziella, se for por falta de iodo, pode. Se for o que a gente chama de bócio endêmico, porque você não, a forma como você se alimenta não tem iodo, dá para controlar, que aí você vai corrigir. Mas se for outra alteração, não, infelizmente. Professor, quais são os fatores de risco para o hipertireoidismo? A gente vai falar um pouco adiante, tá bom, Vânia? Bom, então, como que as alterações da tireoide podem ser classificadas? Por que que é importante essa classificação? Às vezes vocês vão ao médico e ele vai virar e falar assim, ah, você tem um hipotireoidismo primário. Aí vai outra pessoa fala para você, ah, não, não, o meu é secundário. A outro não, é terciário. O que significa isso? Então, vamos lá. Há situações em que a glândula tireoide, aquela estrutura que está ali na região cervical, ela pode ser a fonte do problema. É ela que está com defeito. Se for ela que está com defeito, a gente diz que este é um quadro primário. Se ele estiver produzindo hormônio em excesso, o hipertireoidismo estiver produzindo de menos, hipotireoidismo,
E se o problema for na glândula, a gente chama de hipo ou hipertireoidismo primário, ok? Se for uma situação em que a pessoa tem um distúrbio na hipófise, ou seja, é a hipófise que não está produzindo TSH, por exemplo, e isso levar ao hipotireoidismo, a gente diz que aquele é um quadro secundário, porque o problema não está na glândula tireoide, está na outra glândula que deveria estimulá-la, que é a glândula hipofisária. E se o problema for no hipotálamo, que é raríssimo acontecer, aí nós estamos falando de um problema terciário. Olha, eu fiz exame até hoje, né, por conta aqui da minha atividade profissional, a gente faz muita avaliação de perfil endócrino, eu nunca encontrei ninguém com problema terciário. Agora, problema primário é maior incidência absoluta e acho que um caso, uma vez, de um paciente com alteração secundária por tumor na hipófise. Do resto, sempre primário, tá bom? Marília, alimentação e exercício físico ajudam tudo na vida. Isso sem sombra de dúvida. E detalhe, Marília, se você estiver fazendo tratamento para hipotireoidismo, né, tentando estabilizar, porque nem sempre é fácil entrar com hormônio e já melhorar, fazer atividade física e ter uma alimentação balanceada vai ajudar e muito nos outros efeitos globais que essa alteração traz, né? Como, por exemplo, ganho de peso, as alterações metabólicas, vai ajudar bastante na reversão. Mas só mudar a dieta e corrigir é pouco provável, né? É esse conjunto, pensando nisso, inclusive, para a qualidade de vida. A pessoa pode desenvolver tireoide com o tempo, né? Não sei se hipo ou hiper, tá? Eu fiz uns exames anos atrás, não tinha, mas eu estou identificando alguns sintomas agora. Nina, vou te dizer uma coisa. Se você fala para mim que você fez exames alguns anos atrás, eu não sei qual a sua idade, se você quiser colocar aqui, e isso está errado, você tem que fazer uma avaliação, uma avaliação laboratorial, e perfil endócrino principalmente, todo ano, tá bom? Todo ano. É importante você fazer essa avaliação. Vamos aqui. Vou repetir o terciário. Então, olha só, se o problema for na glândula tireoide propriamente dito, distúrbio primário. Se for na glândula hipofisária, secundária. E se for no hipotálamo, que é aquela estrutura do sistema nervoso central, a gente fala que não está estimulando direito a hipófise e, por consequência, a tireoide não é estimulada, aí nós estamos falando de um problema terciário, tá bom? Terciário é aquele que está no último estágio de estimulação desse processo, que é no hipotálamo. Ficou mais claro agora? Priscila? Por que algumas pessoas têm distúrbio da tireoide e acabam tendo distúrbios mentais? Aí eu vou falar um pouco sobre isso adiante, tá bom, Diana? Tem alguma idade para tireoide desregular? Então, entre as mulheres, geralmente, quando não há um problema congênito muito precoce, isso ocorre ao longo da vida, algumas depois da gestação, algumas durante a gestação expressam alterações que se instalam para o resto da vida. Isso é muito variado. O que se sabe? Mulheres que, embora jovens, tenham distúrbios tireoidianos, terão ou têm dificuldade para engravidar e, se engravidam, têm uma grande chance de ter aborto, infelizmente. Tá bom? Vamos falar, então, do hipertireoidismo. Então, a gente já sabe que os hiper ou hipotireoidismo podem ser tanto primários, secundários ou terciários. E aí, agora, vamos falar sobre os tipos. Quais são as causas de hipertireoidismo? Né? A gente tem, basicamente, alterações que têm a ver com o quadro autoimune, que a gente chama de doença de Graves ou graves. O adenoma tóxico, que é quando tem uma alteração tumoral, uma displasia ali na glândula, que pode ser maligno ou não, e que começa a produzir de forma excessiva uma grande quantidade de hormônio, e aí a gente tem todos os efeitos do hipertireoidismo.
Paula Vadino. Oi, professor, me manda um oi. Ok, oi. E o BOS multinodular tóxico, que é também quando a gente tem vários nódulos que começam a produzir muito hormônio. Tudo bem? Então, essas são as principais causas de hipertireoidismo, que também vocês podem ver, às vezes, descrito como tireotoxicose, porque, como tem muito hormônio tireoidiano, os efeitos desse excesso de hormônio acaba sendo caracterizado como uma intoxicação pelo hormônio. Tudo bem? Pessoal, só fala para mim se está tudo tranquilo aqui, enfim. É normal dar alteração na tireoide durante a gestação e depois ganhar normalidade? Sim, Fernanda, porque durante a gestação, principalmente nos primeiros meses ali de gestação, o desenvolvimento fetal vai depender do hormônio da mãe. E se já é aquela glândula que produz um pouco menos, enfim, pode acabar alterando. Há uma indicação de mulheres que durante a gestação estão fazendo tratamento, né, para distúrbio da tireoide, que elas continuem fazendo. Tem algumas linhas de pensamento que dizem, olha, não, é melhor suspender. Mas se é um período que vai demandar mais hormônio para a mãe e para o feto, as pessoas, principalmente obstetras que estudam mais esses casos, eles não veem razão para uma contraindicação para suspensão do tratamento, ok? Bom, quais são os sinais e sintomas de um hipertireoidismo, gente, ou dessa intoxicação pelo excesso do hormônio, vamos dizer assim? Os cabelos vão ficar finos e frágeis e vai ter queda de fios. Transpiração excessiva, porque a sensação de calor da pessoa é grande. Não confundir isso com as alterações que às vezes podem coexistir, podem acontecer em conjunto da menopausa. Algumas pessoas podem aumentar o tamanho do fígado, que a gente chama de hepatomegalia. Pode ter aumento de trânsito intestinal, diarreia, pode ter maior frequência de náuseas e vômitos. As mãos podem ficar um pouco mais trêmulas por conta dessa agitação psicomotora. Pode haver o abaulamento, que é o olho projetar, né, o que a gente chama de exofitalmia. Pode haver o aumento da tireoide, que é o bócio, alteração no ritmo cardíaco, a pessoa fica com taquicardia, sensação de coração atacado, né, como popularmente se chama, e a pessoa às vezes pode ir até para um nível de cansaço que ela fala, não, mas eu estou com uma fadiga porque eu estou cansado. Não, às vezes é essa sobrecarga. Excesso de fome, que o metabolismo está lá em cima, a pessoa vai emagrecer e pode acontecer uma alteração importante nos hormônios sexuais, né? No caso mulheres, estradiol, progesterona, e no homem a testosterona, e pode haver uma diminuição da libido, ok? E vai ter aumento da irritabilidade, hiperatividade, pode aumentar a quantidade de glicose, né, no sangue, e o colesterol pode também sofrer alterações. Uma situação, né, que é bastante comum, que é a doença de Graves, que leva ao hipertireoidismo, ela se dá por quê? Então, para que haja a produção de T3 e T4, o TSH tem que agir. Onde que o TSH age? Num receptor que fica ali localizado na membrana das células da tireoide. Só que uma pessoa que tem essa doença autoimune, que é a doença de Graves ou de Graves, enfim, ela produz um tipo de anticorpo que interage com esse receptor como se fosse TSH. Ele imita, neste caso, a ação do TSH. E aí, o que, que acaba acontecendo? A glândula está produzindo muito, passa a produzir muito T3 e T4, apesar de não haver estimulação do TSH. E quem está estimulando? O anticorpo. O receptor anti-receptor de TSH. E aí, qual que é a consequência? Todas as ações, ou todos os sinais e sintomas, e também quadro laboratorial de um hipertireoidismo, ou seja, de um excesso de hormônio tireoidiano. Clinicamente, o que a gente observa? Né? A exofitalmia, por conta da inflamação e edema que se dá na região posterior aos olhos, e isso, inclusive, pode comprometer o nervo óptico, a pessoa pode desenvolver cegueira. A Mônica, não estou conseguindo entender nada, muito confuso, o nome, a pessoa tem que ter sintomas aí,
Bom, vamos lá. Para saber se precisa fazer exames de sangue, se eu voltar aqui. É só fazer exames de sangue e descobre problemas da tireoide? Boa parte das vezes, eu diria 99% das vezes, que se tem uma alteração na tireoide, os exames estão alterados, né? Se não, T3, T4, TSH, mas os anticorpos contra a tireoide. Podemos dizer que uma pessoa que tem problema na tireoide terá para sempre? Geralmente, se for um problema adquirido que promova uma falha no funcionamento da glândula, se não for por falta de iodo, etc., com certeza ela vai ter que lidar com aquilo para o resto da vida. A Mônica diz que não está conseguindo entender nada. A Mônica... sintoma, não tem, a pessoa tem ou não tem os sintomas, aí é muito confuso. Mônica, é assim, ó. Deixa eu ver se eu busco aqui uma condição. A gente costuma dizer que tem algumas doenças que eu olho para a pessoa e já há clareza do que ele tem, porque os sinais e sintomas estão ali. E que, ao fazer o exame laboratorial, eu simplesmente confirmo, tudo bem? Há outras doenças, há outros quadros em que a pessoa, clinicamente, deu o olhar, deu conversar com ela, não me relata nada, mas quando eu olho para os exames, ela já tem alterações importantes. Geralmente, num quadro, por exemplo, de hipertireoidismo, as alterações clínicas que o paciente, geralmente, né, os sintomas e os sinais que ele vai relatar e os exames laboratoriais já estão alterados. Aí é o mais fácil para diagnosticar. O difícil sempre é quando ainda está no início, que só o exame está alterado, a pessoa tem alguns sintomas clínicos, não tem todos, porque isso vai depender da quantidade de hormônio, etc. Então, veja, tem situações em que eu já tenho o quadro instalado, eu vou fazer o diagnóstico, o médico talvez nem precisasse de exame para aquilo. Era só mesmo para confirmar e é para acompanhar. E outros em que eu preciso de uma avaliação bem, até com exame de imagem, para poder concluir o diagnóstico. Será que ficou mais fácil agora de entender, Mônica? Vânia. O que a tireoide faz no corpo? Vânia, eu falei mais cedo, para recapitular. A tireoide produz um hormônio, basicamente, né, duas formas ali de hormônio, T4 e T3, mas é o T3 que é mais ativo, que age no organismo como um todo, aumentando o metabolismo. O efeito final é este. Como quase tudo, para funcionar bem, tem que estar com o metabolismo ok. Quando o sujeito tem hipotireoidismo, ele vai ter um monte de repercussões e o organismo dele não funciona bem, em várias situações. Quando a pessoa tem hipertireoidismo, às vezes vai acelerar demais, ele também vai sentir todos esses sintomas de muito hormônio agindo e acelerando demais uma série de funções no nosso organismo. Ficou mais fácil compreender agora? Vou fazer exame de sangue sempre depois dessa aula. Raica, todo ano, pelo menos, para quem não faz acompanhamento, pelo menos uma vez por ano tem que fazer avaliação hormonal. Sheila, qual é o que engorda, o hipo ou hiper? Vamos lá. Se o hormônio, quando está normal, mantém a pessoa adequada. Quando ele é produzido em excesso, que é o hiper, aumenta muito o metabolismo, qual que é a tendência? A pessoa emagrecer. Então, o que pode promover ganho de peso, pode acontecer, né, da pessoa ter ganho de peso, é o hipotireoidismo. Ok? Eu tenho que descobrir pelo exame de rotina, passo no especialista a cada 6 meses, faço o exame de sangue e ultrassom, pois tenho cisto também. Perfeito, Eric. Então, você está fazendo o tratamento para que você tenha a melhor qualidade de vida, apesar da alteração da tireoide. E tudo pelo SUS, que é melhor ainda. Eu até hoje não sei se tenho hiper ou hiper, pois os meus sintomas se misturam. Tomo levotiroxina de 100. Então, assim, 10.
Se você toma levotiroxina é porque você tem hipotiroidismo. A grande questão é a dose. Se na reposição a dose também foi exagerada, eu vou ter sintomas muito parecidos com o de hipertiroidismo. E eu não estou dizendo que a tua dose está elevada, não é isso. Só estou dizendo quando há uma dose muito elevada, isto pode se assemelhar à condição de hipertireoidismo. Tudo bem? E aí, gente, está melhorando? Sim, professor, obrigado por recapitular o que faz no corpo, sem problema. Só descobri os problemas com ultrassom, depois biópsia, porque aí, Vera, possivelmente os hormônios estavam normais, mas aí quando você fez... né? Talvez não tinha ali uma mudança importante, é quando você fez a biópsia, enfim, e o ultrassom detectou alguma alteração ali. Professor, o esquecimento é o tiroidismo? Olha, Marlene, pode ser, pode ter uma relação com o hipotiroidismo, mas aí tem que avaliar outras coisas. Está dormindo bem, está com um nível de tensão muito grande, uma série de coisas que podem interferir. Tenho todos os sintomas, porém os exames de sangue não constam alteração, vou fazer ultrassom. Raquel, eu vou falar um pouco adiante a respeito dos anticorpos e aí talvez isso possa esclarecer por que alguns exames dão normais e outros não. Uma outra coisa que, no caso do hipertireoidismo, quando a glândula está produzindo muito hormônio, pode alterar são as unhas, e neste caso aqui, a unha ela começa a crescer e aí ela forma esta divisão e ela começa a quebrar, ok? Que é o que a gente chama de onicolises, né? Que é a lise das unhas. Uma outra coisa é o mixedema, nessa condição aqui muito grave, de um edema de membros inferiores, que se nada for feito pode inclusive acarretar a perda do membro, né? Necessidade às vezes amputar, dada dificuldade de cicatrização, de circulação, cicatrização e às vezes até a necrose. Então, se a gente for pensar, né, no resumo do hipertireoidismo, tem todos esses caminhos, mas eu vou resumir. Hipertireoidismo é a glândula produz muito hormônio. Quais são as causas? Eu posso ter ou a pessoa que tem uma doença autoimune ou aqueles quadros em que há um tumor e esse tumor da glândula produz muito hormônio. Quais são os sintomas de uma glândula produzindo muito hormônio e esse hormônio agindo demais? Basicamente, uma agitação geral, então a pessoa tem uma agitação psicomotora importante, tem irritabilidade, não consegue dormir bem, pode ter, né, o olho que se projeta para a face posterior, para a porção posterior, pode ter o bócio, que é o aumento da região cervical, pode ter taquicardia, o coração fica muito acelerado, pode sentir muito calor, são todas situações relacionadas ao hipertireoidismo. E aí como que se trata? Vai tentar bloquear a atividade do hormônio, usando algumas drogas que impedem a ação do hormônio, ou, por exemplo, tentando tratar os efeitos ou as complicações cardíacas disso até que se decida se vai precisar retirar a glândula ou não. Ok? Se for retirar a glândula, no processo de tiroidectomia, que é o caso que se indica geralmente nas situações de tumores malignos, né, principalmente, a paciente vai resolver aquilo, mas vai ter que fazer o uso contínuo da reposição hormonal. Tudo bem? Tranquilo até aqui, gente? A Sara disse que está ok. Vamos lá, Sheila. Com o controle na tireoide, a pessoa volta a perder peso no caso da hipo? Se o peso, né, o ganho de peso, ele tiver sido abrupto, esteja relacionado a essa mudança endócrina, sim. À medida que ele repõe, já vi casos assim, de pessoas que começaram a tratar hipotireoidismo, tinham engordado 10 quilos em 2 meses, em que 2 meses e pouco voltaram para o seu peso normal. Mas lembrem-se, isto quando há um distúrbio endócrino. Boa parte dos quadros de sobrepeso e obesidade, eu diria 98%, não tem a ver com problema endócrino. Embora as pessoas procurem um endocrinologista, façam acompanhamento com endocrinologista, até tomando medicamentos com moderadores de apetite, etc., elas deveriam mais procurar um nutricionista e um educador físico do que um endócrino, quando for descartado o problema
hormonal, ok? Porque, invariavelmente, né, quando a pessoa não tem distúrbio endócrino, é estilo de vida que está complicando ali. Aí não adianta querer espremer a tireoide para ver se ela está com problema, tá bom? Meu pai recusou cirurgia porque disse que não quer, que não iria tomar remédio para repor os hormônios. O Anderson, eu de verdade lamento muito por seu pai pensar assim, porque há casos em que a cirurgia ela é necessária e até urgente, porque é o momento de se conter ali aquela alteração. Eu tenho certeza que se a tireoide não for um tumor, mas uma tireoide hiperfuncionante, apesar de uma condição benigna, ele deve passar muito mal com uma condição de tireotoxicose, ou seja, intoxicação com hormônio. O interessante seria se talvez ele não tenha tido, como que eu posso dizer, abordagem médica, não tenha o convencido da necessidade e importância desse procedimento, talvez buscar um outro profissional que possa lhe explicar para ele que esta reposição é algo talvez mais simples do que, por exemplo, lembrar de tomar, sei lá, quem toma vitamina D todo dia, sabe? Coisa do gênero, muito simples, é um comprimidinho. E, lógico, a questão do cálcio, que aí seriam exames. Mas isso devolve à pessoa uma qualidade de vida importante. Tá bom? Nossa, professor, já fiquei preocupado. Marlene, não fique preocupada. A intenção aqui é esclarecer, não é preocupar. Após esse controle, a pessoa está curada? Lilian, neste caso, né, no caso de hipertiroidismo ou hipotiroidismo, a gente não fala de cura, né, boa parte das vezes. A gente fala do tratamento para estabilizar a doença, né? Porque quem tinha hipertireoidismo e tirou a glândula, ele ficou curado, de repente, de um câncer, que ele poderia ali, né, ter uma condição muito mais grave, mas ele vai ter que continuar fazendo reposição. Tá bom? Com a minha filha, estou aguardando vaga para o endócrino. Ela tem exames alterados, Thaís? Agora eu vou falar do hipotireoidismo, que é o contrário, quando a glândula ou os hormônios estão sendo produzidos em menor quantidade, quando a gente... e quando há menor ação, né, desses hormônios. Anderson, ele sente muito falta de ar quando vai dormir, possivelmente por conta das alterações respiratórias e cardíacas, né? Vamos lá. Vitamina D ajuda nesse caso da tireoide? Não. Vitamina D, se precisa repor, é porque precisa repor, entendeu? Mas eu estou falando, é algo simples. Quem faz reposição de vitamina D sabe que é fazer, né, tomar aquele comprimido e não é uma questão de dependência, já que não quer sair o sol ou não produz direito, tem que tomar. Então, quais são as causas do hipotireoidismo? Quais são as principais causas do hipotireoidismo? A gente tem a principal causa congênita é o cretinismo, que eu vou explicar com detalhes. Temos as formas adquiridas, que vão acontecer ao longo da vida, né? Que é por ou deficiência de iodo, que é raro, que a gente suplementa, no nosso sal tem iodo. A tireoidite de Hashimoto, que é uma doença autoimune, que vai fazer com que a glândula, vai atacar a glândula e a glândula passa a trabalhar menos, produzir menos hormônio. Quando a pessoa faz tireoidectomia total, irradiação da tireoide para tratar câncer também, e quando são alterações secundárias que são mais raras, tá bom? Então, eu queria começar falando do cretinismo. Eu não sei se todos já ouviram falar de cretinismo, eu acho que a palavra cretino todo mundo já ouviu falar. Sabem qual é a origem da palavra cretino? Alguém sabe? Ninguém? Se habilita? Não? A palavra cretino vem do francês, que quer dizer cristão. Na verdade, era uma forma como os moradores de uma região da França, dos Alpes franceses, se chamavam, né? Eles chamavam uns aos outros ali de cristãos. E aí,
capitão de uma expedição que ia para lá para explorar, enfim, para demarcar território, ele se deparou com uma população que tinha uma característica muito particular. Eles eram pequenos, geralmente com uma estatura muito próxima de um anão, tinham também um déficit cognitivo, uma dificuldade de interação, né, e também de executar algumas tarefas. Eles eram muito pobres, ou seja, eles não conseguiam avançar do ponto de vista financeiro, e tinham algumas características faciais, etc., bastante comprometidas e peculiares. E aí, essas observações, todo mundo que ia para os Alpes franceses ali, né, isso 1700 e pouco, ia para lá explorar, via esta população e voltava, né, falando da experiência de ter ido para uma região tão gelada, etc., mas voltava falando da experiência de ter encontrado um povo que a sua maioria sempre tinha a mesma característica em comum. E aí, um dos capitões, né, dos capitães que iam para lá, ele era um sujeito que era muito arrogante, piadista, e aí toda vez que ele ia se referir a essas pessoas, ele falava: ah, você parece com aqueles cretinos dos Alpes, né, que eles chamavam de cristãos dos Alpes. E a palavra cretino depois, né, ganhou uma certa vulgaridade no uso, apesar de todo mundo depois saber qual era a causa ali daquele quadro. E hoje, quando a pessoa geralmente xinga alguém de cretino, é porque ela está querendo dizer que ela não tem capacidade de entendimento das coisas. Enfim, tem outras que xingam erroneamente, às vezes, né, achando que é um desvio de caráter, não tem nada a ver. Uma pessoa que tem cretinismo propriamente dito, ou seja, tem essa doença, ela é incapaz de enganar alguém, ela não tem repertório, né, de inteligência ou repertório cognitivo para fazê-lo. Então, o termo cretino vem do francês, que quer dizer cristão, e o cretinismo é a síndrome que geralmente se desdobra quando a pessoa não produz hormônio tiroidiano ao nascer. E aí, por que esse termo surge lá? Olha como que eram as pessoas. Elas tinham um bócio, que é o volume da região cervical, muito grande. E elas não cresciam, e era uma coisa comum entre eles. Para eles andarem, eles sempre tinham que andar apoiados. Eles dependiam de uma espécie de muletim ou bengala, porque a estabilidade óssea deles era bastante prejudicada. Então, e era a população inteira. E aí, alguns que viajavam para essa região voltavam com algumas falas bastante preconceituosas e até bastante constrangedoras a respeito da descrição dessa população. Então, o que eles voltavam dizendo? Olha, abre aspas, né? Os imbecis que são chamados de cretino são em grande número, explica o Thomas, no seu guia de viajante para a Suíça, né? Ele diz o seguinte: aqui os bócios, né, que é essa região cervical, essas pessoas, né, têm essa região cervical muito inchada, e também começam a ser muito comum entre as pessoas que eles encontravam. Seu corpo assemelha-se ao de um anão, porque eles eram pequenos. O semblante é disforme, sombrio, porque geralmente ficava com a testa um pouco mais enrugada. A mente é destituída de todas as faculdades, ele dizia, um animal. Então, eles assemelhavam o comportamento, né, e lógico, isso é muito pejorativo, da população a de animais. Então, durante muito tempo, se especulava por que as pessoas daquela região tinham essa condição. Era um problema genético, era congênito, e aí o que eles foram observar? Que na região dos Alpes, não tem, aquele solo não tem iodo. Então, nada do que eles consumiam como alimento tinha iodo. E aí, qual que era o problema? Por não ter iodo, não se produzia quantidade adequada de hormônio tiroidiano e o indivíduo não se desenvolvia. Ou seja, ele desenvolvia o chamado cretinismo. Então, não era um problema congênito. E seria um problema que, se tivesse sido corrigido na alimentação das pessoas, elas não teriam aquela característica. Como eles estavam muito longe do mar e não consumiam, né, nenhum fruto do mar, também não tinha essa oportunidade.
Então, os alimentos produzidos no solo ali não tinham iodo, e quando eles estavam, e como eles não consumiam frutos do mar, também não tinha essa outra possibilidade. Ok? E aí, o grau de abuso e de insensatez das pessoas que iam para lá era tamanho que eles, às vezes, tiravam fotos dessas pessoas, né, de membros dessa população, e faziam cartões postais e mandavam para a pessoa para expressar onde eles estavam. Acho, enfim, isso lamentável, né, um comportamento lamentável. É, eu acho que, inclusive, agora, conhecendo um pouco a história e o quanto isso foi impactante para aquela população e o que significa de fato, eu até convido a todos, se é uma palavra que costumo usar com frequência para se referir a alguém que, de repente, você não gosta, que evite, porque trata-se de uma doença importante. Então, essas pessoas dos Alpes não nasciam com nenhum distúrbio. Eles manifestavam alteração tiroidiana porque ingeriam pouco iodo, combinado? Agora, tem o cretinismo congênito? Tem. Tem algumas pessoas que ao longo do desenvolvimento fetal não vão produzir, a mãe não produz o hormônio tiroidiano de forma adequada, por isso que é importante fazer a reposição durante a gestação. E se não for feita essa correção, o indivíduo vai ter cretinismo, então geralmente as pernas elas são mais abertas, os joelhos são mais próximos, há hipogonadismo, ou seja, a genitália, principalmente masculina, não se desenvolve adequadamente, a estatura é geralmente parecida com a de um anão, o indivíduo tem uma baixa estatura, alguns casos que os ossos nem se desenvolvem, porque o hormônio tiroidiano é extremamente importante para o crescimento e para o desenvolvimento intelectual. Então, crianças que nascem com cretinismo e não têm essa condição corrigida em pouquíssimos meses, pode desenvolver retardo mental ou déficit cognitivo muito importante além do seu desenvolvimento. A gente tem um caso brasileiro que foi relatado por uma emissora de TV daqui do Brasil e depois a própria CNN fez uma reportagem com ela, que é da Maria Aldete, que é uma cearense que mora num distrito rural, né, em Fortaleza, na região de Fortaleza. Ela nasceu com baixa produção de hormônio tiroidiano e só foram diagnosticar isso quando ela tinha 8 anos de idade. E aí, quando ela tinha 8 anos de idade, é como se ela tivesse ficado aprisionada ao corpo, às características de uma criança de 2 anos de idade, e não tinha mais o que fazer. Hoje, se não estou enganado, ela está com 37 anos, e ela tem tamanho, todas as características cognitivas de uma criança de 2 anos, talvez até um pouco menos do ponto de vista comportamental, ela não fala, ela se comunica mais pelos sinais, etc. Ela é pequena, então, e ela é criada por uma madrasta que a cria como filha, enfim, e é um bebê de 37 anos. Né? Não adianta, eles iniciaram um tratamento, ela não andava, ela começou a andar, então ela desenvolveu um pouco mais ali o aspecto motor, mas o nível dela cognitivo, de comunicação, é muito precário. Ok? Tranquilo até aqui, gente? Minha filha nasceu com deficiência, tem deficiência intelectual. Será que pode ser? Vânia, geralmente é detectado no teste do pezinho, por isso que o teste do pezinho é tão importante, né? Se não havia nenhuma alteração à época em outros exames, às vezes essa deficiência intelectual tem a ver com outro quadro, que aí precisa de fato ser investigado. Outro dia eu presenciei uma situação que foi de uma mulher, eu estava no Hospital Santa Marcelina, no laboratório, ela tinha ido buscar o teste do pezinho do filho, que tinha, de uma filha, na verdade, de 14 anos, que estava com muitos problemas na escola, com uma dificuldade de compreensão e algumas outras alterações endócrinas, e o médico estava suspeitando de cretinismo, dadas as características do desenvolvimento. E aí, eu conversando com a mãe, ela me disse, olha, eu vim buscar, a única questão
é que na época eu não peguei o exame, porque infelizmente deve ter ido para um endereço que eu me mudei logo após o parto, e agora a gente está investigando para saber se já naquela época havia uma baixa produção, porque naquele momento recente havia sido detectada uma alteração tireoidiana, que aquilo poderia ser a explicação para a criança não ter se desenvolvido intelectualmente. Então, não só fazer o teste do pezinho, como também, né, pegar o resultado, o pediatra avaliar, é de fundamental importância para a saúde da criança. Depois eu vou falar um pouco mais de detalhes. Um outro quadro que é muito frequente na nossa população é a doença de Hashimoto, que é uma doença autoimune, em que o organismo produz anticorpos que atacam a glândula tireoide, ou seja, destroem a glândula, comprometem sua capacidade funcional. E aí, qual que é o grande problema neste caso? A pessoa vai ter hipotireoidismo, ok? Geralmente é uma condição que vai se manifestar ao longo da vida, não se nasce, não é congênito, né? E várias teorias que tentam explicar o uso de alguns implantes corporais, né, preenchedores, enfim, as pessoas que fazem uso de dieta que seja mais pró-inflamatória, mas o que se sabe, em um determinado momento a pessoa começa a expressar alteração na capacidade de manter a produção orgânica, né, adequada do hormônio tireoidiano. Um outro tipo de alteração adquirida pode ser o bócio endêmico, que seria a causa daquele quadro dos cristãos, né, lá da região dos Alpes franceses, em que eles não tinham ingestão de iodo de forma adequada, né? Então, geralmente, nesses casos, quando você promove a reposição ou oferta do iodo, o quadro do bócio e o funcionamento da tireoide se restabelece. No Brasil, desde 1953, é uma lei federal que obriga, né, os fabricantes de sal a promover a chamada iodação, que é adicionar iodo no sal. Então, o sal que nós ingerimos no Brasil, ele tem o aditivo. E aí tem a adição de iodo. E em 2003, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa, regulamentou a quantidade a ser adicionada, a quantidade de iodo a ser adicionada no sal. Vários são os alimentos que são fonte de iodo, e é importante a gente fazer consumo regular para manter essa oferta. A gente precisa de cerca de 150 microgramas por dia. Então, frutos do mar, em geral, principalmente de água salgada, tem bastante iodo. Algumas sementes também, né? Tem bastante, no ovo tem, e também algumas carnes de animais também, alguns tipos de carne de animais que têm um pastado em lugares em que o solo tem iodo, ok? Então, fazendo ingesta irregular de alguns frutos do mar e outros alimentos fontes, dá para suplementar, dá para manter, né, a oferta necessária. Então, vamos lá. Minha filha tem deficiência intelectual, será que pode ser? Já expliquei. Ela fez exame do pezinho e não constatou, então é pouco provável, Vânia. Silvia, minha filha nasceu com paralisia cerebral e não falaram nada no teste do pezinho. Bom, se eles não falaram nada, é que não detectaram nenhuma alteração metabólica ou de algum composto seja investigado, que também tem vários tipos de teste do pezinho. E aí a paralisia cerebral tem que se avaliar se houve algum problema, né, durante a gestação ou algum sofrimento durante o parto que possa ter acarretado. A equipe deveria, né, pelo menos esclarecer as circunstâncias ou se houve ali alguma alteração que possa ter causado esse quadro. Ou se, de repente, foi ao longo da gestação algum comprometimento. Pode causar hipertrofia. Nicolas, o endêmico pode causar hipertrofia? Na verdade, hipertrofia, acho que você diz, é o aumento do tamanho da glândula, né? Pode. Achei que iodo tinha natural no sal. Não, é colocado pela indústria, Marcos.
para que a população não tenha. Isso é uma... Na verdade, o Brasil, acho que começou em 53, e a OMS começou a recomendar a iodação em 1950, né? 3 anos antes, aí, 3 anos depois o Brasil começou. Aí, aqui, até como curiosidade, vários alimentos têm iodo, né? Além, lógico, do sal. A cerveja também tem, mas ela sozinha não consegue suplementar, tá bom? Um outro caso clínico, eu não sei se todos conseguem ver com clareza, esses dois meninos aqui da foto, o da direita, que é o que tem um abdômen mais projetado, ele tem 17 anos. Ele é menor do que o irmão dele de 6. Ele teve um hipotireoidismo congênito. E, além de tudo, quando falta o hormônio tireoidiano, uma das coisas que a gente observa é a produção inadequada, o desenvolvimento ósseo inadequado. Então, os ossos, eles ficam, não se desenvolvem adequadamente e não consegue, não há o desenvolvimento da mineralização óssea, a quantidade de cálcio nele também acaba sendo menor. Então, o hipotireoidismo, ele pode ser por causas que a pessoa adquire ao longo da vida, vai desenvolver ao longo da vida, ou congênito, quando já nasce com problema na tireoide. Se for congênito, tem que fazer reposição para sempre, né? Desde ali dos momentos após o parto ou do diagnóstico. E se for um problema adquirido, tem que se tentar tratar aquilo que causa o quadro, né? Então, se é uma doença autoimune, por vezes é difícil, né? Às vezes tratar. Então, o que acaba fazendo é já repondo o hormônio, porque ele não vai agir direito. Algumas situações, né, que podem também ser necessárias, é uma mudança mesmo na dinâmica de vida da pessoa, justamente para ajudar a melhorar nessa recuperação e tratamento. Ok? Uma outra coisa importante é o diagnóstico laboratorial, porque uma vez diagnosticado que é hipotireoidismo, fazer a reposição. Perfeito? Vamos às perguntas aqui. Achei que... Não, nossa, Vânia, ficou assustada com alguma coisa. Hipertensão pode causar hipertireoidismo? Eu diria para você, Silvia, que geralmente é diferente. Geralmente, então, primeiro, hipertensão é uma doença multifatorial, várias são as causas. Boa parte das vezes a gente trata muito mais a consequência, né, que é a hipertensão, do que a causa. E aí, se a pessoa tiver hipertireoidismo e tiver taquicardia, etc., é o contrário. Geralmente, o hipertireoidismo pode aumentar a pressão. Ok? Ivanete, pode ocorrer do gigantismo por alteração da tireoide? Não. Eu posso ter gigantismo coexistindo, né, que também está associado aí, às vezes presente, numa condição de hipertireoidismo ou hipotireoidismo. Mas gigantismo, ele se dá porque tem uma produção excessiva de GH. Diagnóstico laboratorial se dá pela pesquisa de hormônios, né? TSH, T3, T4 livre, principalmente, e os anticorpos, que é o que eu vou falar com vocês. Este aqui é um exemplo de uma paciente, né? Então, ela fez T3 livre, T3 total, T4 livre, T4 total. E aí, nestes exames, estava tudo normal. Ou seja, ela não tinha alteração nenhuma. O que foi que chamou a atenção? Quando ela foi fazer tireoglobulina, que é uma das partes do hormônio, ele estava muito reduzido, estava baixo. Aí foi avaliar os anticorpos contra a tireoide. Ela tinha um quadro de hipotireoidismo. Olha, o anti-TPO, que é um hormônio, um anticorpo contra a peroxidase, né? Ele estava em 1.300, ou seja, 20 vezes mais do que o indivíduo deveria ter. Aí foi avaliar o antitiroglobulina. Ele estava quase 300, não, perdão, quase 100 vezes mais elevado do que poderia estar. Então, veja,
a gente tem aqui um quadro em que o indivíduo tem hipotireoidismo, os hormônios estão normais, mas tem muito anticorpo prejudicando o bom funcionamento da glândula, atacando a glândula. E aí, quando a gente olhou para o TSH da paciente, um paciente de 60 e poucos anos, ele estava muito elevado, que é aquele quadro, né? O T3, T4 está baixo, o TSH começa a ser produzido para estimular, mas não consegue estimular porque a glândula não funciona direito. Então, com isso, não se corrige o problema. Uma outra coisa que nós observamos na paciente foi o aumento da glicemia, por conta de mudanças no metabolismo e a tendência mesmo de aumentar a glicose. E aí, seja como for, né, principalmente do ponto de vista congênito, é obrigação de nós pais cuidarmos da saúde dos nossos filhos, enfim. Então, não é só fazer o teste do pezinho, né? Dependendo da situação, claro, às vezes tem gente que paga para fazer mais de 100 exames relacionados nessa avaliação logo após o nascimento. Mas o teste do pezinho padrão, ele vai avaliar os exames, vai avaliar os marcadores que, quando alterados, se relacionam a doenças importantes para o desenvolvimento fetal. E um deles é, por exemplo, a avaliação de um eventual cretinismo, porque se tiver cretinismo, tem que ser feito tratamento. Ok? O teste do pezinho é algo bem simples, né? Então, é feita uma punção no calcâneo para que haja a externalização, né? A liberação de uma gota de sangue, e aí depois essa gota de sangue é colocada num papel filtro. Para que, que serve isso? Esse papel absorvente vai cristalizar as moléculas ali, depois, quando chega no laboratório, eles diluem isso novamente com um produto especial, e aí todas as moléculas estão de novo ressuspendidas. Então, tem essa importância. Isso, olha, se a gente pensar nos anos 70, já fazendo desta forma, qual que era a vantagem? Mesmo em lugares muito distantes, difícil acesso, a amostra não estragaria, ela estaria cristalizada aí neste papel. Tira uma dúvida, hipertensão aumenta os batimentos cardíacos. Na verdade, sim, hipertensão pode ser decorrente de uma frequência cardíaca elevada, Silvia, né? Enfim, então não é tão absoluta assim. Por que tenho hipertensão, mas meu coração bate 38, 48, meu hormônio progesterona é alto? Bom, então assim, em relação à frequência cardíaca, não é só o aumento de frequência cardíaca que eleva a pressão, mas principalmente o que a gente chama de resistência vascular periférica. E quando ela está muito elevada, enfim, o sangue vai ter dificuldade de circular e com isso aumenta a pressão. Okay? Minha mãe toma levotiroxina é só para controlar, é isto? Possivelmente sim, se ela tem hipotireoidismo, ela toma para fazer o controle, né? Manter ali a quantidade de hormônio de forma adequada. Minhas duas filhas são especiais, fez e não deu nada, então possivelmente é uma outra causa, Vânia. Pode prejudicar na fala o hipotireoidismo? Pode, se houver uma obstrução. Ok? Bom, partindo para o encerramento, gente, e agradeço aí a paciência de vocês até agora, eu até pela manhã fiz aqui uma proposta para os organizadores das semanas aí de palestra, que no próximo ano, seja eu ou algum colega que for ministrar, que leve essa palestra para o mês de maio, porque é quando existe uma mobilização internacional no acompanhamento da tireoide, principalmente a última semana, né, acompanhamento ou avaliação de distúrbios tireoidianos, principalmente na última semana de maio. Então, existe né, essa atenção por parte da Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia de promover ali um período de conscientização da importância de se olhar para esta glândula, né, e fazer a sua avaliação, como eu disse, pelo menos uma vez por ano.
E aqueles que costumam dizer que não fazem avaliação, não fazem acompanhamento da sua saúde, apesar até de uma qualidade de vida ruim, e atribuem essa impossibilidade de fazê-lo porque não tem tempo, eu vou compartilhar uma coisa que de verdade me move nesse sentido. Aquele que não tem tempo para cuidar da saúde vai ter que arrumar tempo para cuidar da doença. Se nós partimos do princípio que o nosso bem maior é a saúde, porque sem saúde não tem trabalho, não tem família, não tem escola, estar com a saúde ok e manter, né, o cuidado necessário para que a gente seja o mais linear, o mais constante possível na saúde, é o que vai fazer não que nós tenhamos condições de viver muitos anos, mas que tenhamos muita vida e possamos curtir muito a vida nesses anos. Fico aqui à disposição, se vocês tiverem mais perguntas, eu procurei respondendo ao longo da apresentação. Aqueles que, por algum motivo, não tiverem contemplado tudo que eu, né, neste curto espaço de tempo, e dada a complexidade do tema, tentei passar, gente, se quiserem escrever, se quiserem tirar mais dúvidas, estou à disposição. É importante, como eu disse, fazer a avaliação da tireoide uma vez por ano, mas quem já faz acompanhamento, a recomendação sempre do médico, né? Em alguns casos, 6 meses, quem está em lista de tratamento, um período um pouco mais curto, às vezes uma vez por mês, 2 vezes por mês. Muito obrigado. Pois é, professor, muito obrigado. As pessoas ainda têm alguma perguntinha aqui? Claro. O problema nem sempre é não cuidar da saúde, sim ter vaga disponível. Eu concordo, Rose. Essa menina lá de Fortaleza, eu vi uma reportagem, inclusive, me chamou muita atenção o caso, porque às vezes você, né, se pergunta por como que uma pessoa leva 8 anos para um diagnóstico. Então, a mãe havia falecido, com ela ainda muito pequena, depois ela se casou com o pai dessa menina, né? Tem todo corpo, condição toda de uma criança de 2 anos. E aí, na fala dela, a reportagem levou para uma consulta e ela dizia assim, e realmente é uma estrada de terra, um longo caminho a percorrer, e aí ela dizia assim, olha, você está vendo como que é difícil, porque a gente tem que viajar algumas horas para poder chegar à unidade básica de saúde, às vezes para agendar, para depois voltar, o transporte é caro, então, geralmente, o nível de renda é baixo, o que às vezes pode impactar. A gente tem um sistema de saúde maravilhoso, robusto, mas a gente sabe que é muito diferente dependendo do acesso, a possibilidade de estar lá, dependendo da região do país que você está. Então, eu queria dizer para vocês que estar na região sul e sudeste não é estar no Brasil. O Brasil é muito, mas é muito heterogêneo em termos de acesso e oportunidade. Então, às vezes a gente fala, poxa, né, eu vejo muita gente, às vezes, em aula falando, ah, mas a unidade aqui na cidade de Tiradentes é lotada, etc. Mas, invariavelmente, você tem como ir lá, você pode pedir para alguém agendar, você tem também, né, as equipes de estratégia de saúde da família, enfim, que contribuem muito com o cuidado da saúde da população. Seja como for, pleitear, se colocar para ter saúde é o nosso direito e dever também, né? Porque às vezes, se a gente não se colocar de forma adequada, e às vezes, não digo brigar, não gosto do termo, mas reivindicar, às vezes de forma até mais incisiva, você não vai conseguir o que você quer. Isso é a condição mais importante para você estar bem. Cabe a gente, às vezes, ter que romper essas barreiras e, inclusive, fazer uso das ouvidorias, etc., porque esses locais de atendimento, eles prestam conta não para alguém, porque não tem um chefe, não tem um patrão, para todos nós como população. Tem uma outra pergunta. Médicos tratam,
4 e T3 não, porque... Ah, então isso é uma pergunta importante. Olha só, o T3 já é o hormônio biodisponível que pode agir. Então, se a gente administrar o T3, por exemplo, a chance dele chegar na circulação e poder cumprir o seu papel é muito pequena. Não haveria uma viabilidade. Então, é feito, o tratamento adequado é com T4, tiroxina, porque depois ele vai se transformar em T3 no organismo. Tá bom, Sara? Aí temos mais algumas aqui. Palestra ótima, obrigado, Edilane. Vânia, obrigado, professor. Muito gratificante a palestra. Perfeito, eu agradeço. O resultado do exame sai normal. Fazemos rotina. TSH deu 2,9. Valor de referência, não, tá perfeito. Lília, o que tem que avaliar é se os anticorpos não estão alterados. Então, enfim, né, quem sou eu para falar com o endocrinologista? Mas não pedir anti-TPO e anti-tiroglobulina para alguém que tem uma sintomatologia clínica importante de hipotiroidismo é negligência. É não lidar com o problema. E se os exames vêm normais e a pessoa tem queixa, tem que investigar. O difícil, eu acho, não é nem agendar o horário com alguém, é que essa pessoa esteja disponível de fato naquele horário e queira tratar ou poder oferecer aquilo que ele tem de melhor, que é o seu conhecimento, para cuidar daquela pessoa e não da doença. Percebo que muitas pessoas falam que engordam devido a algum problema na tireoide, mas a alimentação é ruim, afinal de contas, não é possível controlar o peso, uma boa alimentação nesse caso. Eu falei mais cedo, Marcos, é assim, quem está com sobrepeso, obesidade e tem hipotireoidismo, se ele está 30 quilos acima do peso, só 10 tem, possivelmente tem a ver com a tireoide. O restante é por conta da condição dele, de alimentação e estilo de vida. Tem um resumo da palestra para ser copiado? Eu posso disponibilizar os slides. Marlene, Daniel, estamos ao vivo? Ainda ou não? Sim, estamos ao vivo. Estamos Ah, ao vivo. desculpa, não, é porque tem um delay aqui, eu estou olhando no celular também. É só Sim, para eu estamos saber ao se vivo. eu não estou falando sozinho mesmo. Não, estamos ao vivo. Beleza. Rogério Bianchi, obrigado, Rogério, pela palestra. Professora também Neide aqui agradecendo. Oi, Neide, obrigado. A Neide é o nosso referencial de palestra. A Neide sempre deu todas as palestras de forma muito brilhante, etc. Nesse ano sabático, eu nem me habilitei a falar de tratamento, até porque tratamento, gente, é uma conduta médica, tem que buscar o especialista para que avalie os exames e aí, lógico, possa estabelecer qual é a melhor condição terapêutica baseada no quadro do paciente, né? Bom, acho que foram todas, né, Daniel? A maioria agora estão nos agradecimentos, né? Exato. Pela excelente palestra. Ana Maria, minha colega de análises clínicas, a gente até tinha falado aqui de algumas questões. Todos vocês, os seus professores, foi importante lembrar isso, enviarão questões para que vocês respondam sobre a palestra. Eu vou disponibilizar, acho que já até mandei para o Igor os slides, enfim, para que vocês possam tê-los. Havendo ainda alguma dúvida, é só nos procurar. Professora Elane também parabenizando. Elaine, obrigado. A professora Irani também. Perfeito. Os colegas são sempre muito generosos com a gente. Todos, no modo geral, né? E Marco Antônio também. Aí, uma questão importante, gente. Depois, quando forem ler, tentem transpor isso para a condição de vida, para entender mesmo esses aspectos, porque
qualquer conhecimento que a gente não traga para a vida é pouco provável que a gente consolide. Tá bom? Obrigado, professor, super importante. Ok. Bom, acho que agora é só nos agradecimentos mesmo, né? As perguntas mesmo já. Deixa eu ver. Boa palestra, o Renato, boa palestra. Porém, o meu pouco conhecimento, isso é importante frisar aqui, me deixou confuso, porém foi grande valia. Na verdade, assim, posso te contar um segredo, Renato? Isso aqui, quando a gente fala na graduação, em momentos em que o objetivo é formação, geralmente são 4 horas só para falar da fisiologia e mais uma aula só para a gente falar de diagnóstico. Que eu tentei, com toda a complexidade, trazer o mais próximo da realidade, né? E se a gente olhar aqui, de verdade, me chama a atenção o número de dúvidas, não é tão frequente. Eu nem esperava que fossem surgir tantos questionamentos, tantas perguntas, né? Mas, de verdade, eu acho que até cabe aqui, dependendo aí da situação, uma outra abordagem. Mas se já ajudar a esclarecer a pessoa a entender a importância de fazer esse acompanhamento para quem tem alteração, o Anderson me chamou a atenção do pai negar a cirurgia, sendo que havia indicação médica. Às vezes a interação ali com o médico não foi suficiente para convencê-lo. Então, repito, é importante insistir até para que a pessoa possa ter melhor qualidade de vida com uma abordagem terapêutica que hoje é muito comum e necessária nesses casos. Professora Rosângela também, agradecendo. Rosângela, obrigado. Ana Maria, professor Fulvio também. Parceirão também aí da análises clínicas. Assunto nosso, né? Não tem jeito, sim. A gente sempre está às voltas com esse assunto. Bom, então, professor, pode fazer os agradecimentos, então, professor? Gente, só agradecer a paciência, né? Daniel, mais tarde temos uma outra. Sim. Aí, quem viu esta e não entendeu, quem sabe também na próxima da noite, fica o convite. Eu costumo dizer que por repetição, geralmente vai, tá bom? Ó, tem uma pessoa aqui que colocou agora, aqui, ó, professor, responde a minha, por favor. A minha filha... Vamos lá, Thaís. A minha filha, alterado, T3, estou esperando vaga no endócrino. Então, mas aí a pergunta é, né, ela fez T3 livre, T3 reverso, a gente tem que olhar, se você quiser depois... Enfim, não sou médico, mas olhando para os exames, a gente tem uma clareza grande. Quiser mandar para alguém os exames, a gente pode dar uma olhada, mas sim, a gente precisa considerar 3 coisas importantes. Número 1. Se foi só o T3 e qual T3 que deu diminuído. A gente tem 3 ali que são avaliados, T3 total, reverso e o livre. Verificar o TSH e os anticorpos. Se não tem anticorpos, Thaís, seria interessante complementar, e aí considerando a idade da criança também, porque pode ser uma doença autoimune. E aí só com os hormônios fica difícil estabelecer né, mais ou menos aí o quadro. Ah, e tem mais uma aqui, Daniel. Professor, se prejudica a fala no hipotireoidismo, qual especialista procurar? Na verdade, assim, se você tem uma alteração de fala, deglutição, etc., procurar um otorrino, para que se faça uma investigação. Se você já tem alguns dos sintomas que foram descritos, é importante você procurar o otorrino, mas também procurar o endócrino, porque... Às vezes, no ultrassom de tireoide, você, né, no ultrassom cervical, você já fecha o diagnóstico. Então, não tem jeito. É um desses dois profissionais. Se você já tem sintomas, claro, melhor o endócrino, porque ele já vai... Aí não é uma questão para o otorrino. Acho que foi, né, Daniel? Tem uma aqui pedindo para responder, mas ela não pôs a pergunta, né? Então, aqui, ó. Eu acho que a Fernanda, deixa eu ver, vamos lá, Fernanda.
Eu não sei se foi lá no comecinho que ela deve ter colocado. Nossa, Fernanda, eu acho que eu deixei passar. Deixa eu voltar aqui. Taradam, taradam. Fernanda, você tem como mandar de novo a sua pergunta? A gente já responde, como diz o outro. Se eu não souber responder, a gente consulta os colegas, consulta os compêndios aqui e a gente esclarece. Se tiver ainda aí, puder passar. Sensacional. Simone, hoje você. Onde você está hoje? Eu acho que está frio, né? Quarta-feira, não, é porque tem uma turminha de manhã, tarde e noite da quarta, né? E vai dando a noite nessa época, a gente. Acho que a Fernanda não está mais conosco aqui. É isto. Daniel, um abraço a todos e até mais tarde. Obrigado a todos. Agradeço mais uma vez à Escola Makiguchi por proporcionar essa oportunidade do nosso conhecimento. Muito obrigado a todos e até logo Ah, mais. não, não, peraí, Daniel aqui apareceu. Professor, minha mãe Apareceu? tem diabetes tipo 1, ela está com. Então, Fernanda, diabetes tipo 1 é quando, né, a pessoa manifesta precocemente, tem a ver com um quadro também autoimune, invariavelmente, mas aí de destruição da glândula endócrina também, que são as ilhotas de Langerhans, né, as ilhotas pancreáticas que produzem a insulina. Pode coexistir os dois quadros, mas diabetes tipo 1 não, geralmente não tem uma relação com o hipotireoidismo. O hipotireoidismo pode levar a uma alteração da glicemia, sim. Perfeito. Então, Um desde abraço, já Daniel. agradeço a todos e até breve. Tchau, tchau.